Com o método da radiestesia na terapia floral, você consegue elaborar fórmulas florais personalizadas de acordo com o campo de energia de quem vai usar o floral. Você pode usar esse método simples e prático para atender outras pessoas, ajudar animais, fazer florais para borrifar em ambientes e também usar em benefício próprio da sua família. Esse método tem muito a agregar nos atendimentos de terapia floral, facilitando a vida do terapeuta em muitas situações. Além da praticidade, esse método tem demonstrado resultados incríveis nos clientes. Você já aplica a radiestesia nos seus atendimentos de terapia floral? Comenta para mim aqui embaixo ou marca um terapeuta floral que vai gostar de saber sobre esse recurso.